esse é meu candidato a conselheiro tutelar. Em 1º de outubro é nele que eu vou votar. Vou votar, vou votar pra conselheiro tutelar. Vou votar pra conselheiro tutelar. Em 1º de outubro é nele que eu vou votar. Esse é meu candidato a conselheiro tutelar. Vou votar pra conselheiro tutelar.